Então, esse foi um trabalho que foi publicado em uma grande revista de um alto fator de impacto dentro da área de oncologia. O objetivo desse trabalho foi avaliar o papel da metformina, que é uma medicação já velha conhecida e já está no mercado há muitos anos para o tratamento do diabetes, mas nós avaliamos ela dentro de uma nova indicação. Então, nós avaliamos especificamente no grupo de pacientes com câncer de cólon e reto, que já estavam resistentes a todas as quimioterapias e todos os tratamentos disponíveis, né? Então, numa situação que realmente o paciente não teria outra opção terapêutica, né? Então, nesse estudo, nós incluímos 41 pacientes, todos nesse perfil, câncer colorretal refratário, e eles receberam o irinotecano, que é uma quimioterapia que eles já tinham recebido previamente, já eram resistentes, mas em combinação com a metformina, que é uma medicação oral, então é um comprimido, né? Nós acompanhamos esses pacientes e eles receberam o tratamento enquanto estavam tendo benefício, né? Ou seja, a doença mantinha controlada com uma boa tolerância. E o que nós pudemos verificar nesse estudo é que foi um estudo positivo, né? Então a medicação teve eficácia em comparação com os controles históricos, então se obteve o desfecho primário, que foi o controle da doença, né? O controle do crescimento da doença, e teve impacto aí na sobrevida desses pacientes, e então foi considerado um estudo positivo. É um estudo de fase 2, então estudo ainda inicial, né? Esses dados precisam ser confirmados em estudos maiores, mas foi assim, um motivo assim, de grande alegria ser um estudo positivo e ser uma nova esperança e uma nova possibilidade de tratamento para pacientes que estão numa situação que realmente os tratamentos já não fazem mais efeito, né? Então acho que o grande impacto é dar essa nova esperança, né? E embora ainda careça de dados de estudos de fase 3 para se confirmar o benefício, mas eu acho que como um primeiro estudo, foi um estudo que nos motivou e nos animou bastante aí com os resultados. Música.